perder tempo. Ah, comprei alguém de alguma garrafa de vodka. O nosso imitarista é foda, né? Faça o seguinte, velho. Eu desço e você joga a garrafa de vodka em mim e a gente conversa. Você não sabe meu nome, meu nome é Boazlê. Eu desço e a gente conversa.